Nós estamos aqui no bairro Aparecida, mais precisamente na Avenida Mato Grosso. A polícia foi chamada, corpo de bombeiros. Aqui você vê, ó, são marcas de sangue. Aqui dentro, um homem teria sido agredido com um facão. Só que no momento, ó, tudo fechado, ele não está aqui. Ele foi levado para a UAI do bairro Tibere. A nossa equipe esteve na UAI do bairro Tibere, mas disse que ele recusou atendimento. A própria polícia militar, quem o conduziu. Bom, pelas informações, o homem que teria sido agredido aí, a facão, ele acabou perdendo a cabeça, foi até lá e pegou as coisas do suposto agressor, aonde está tudo bagunçado a casa. Ele queria, na verdade, atear fogo ali, ó, em todas as coisas. Que confusão que foi essa que você viu aqui? Faca, eu te pego, não te pego, que história foi essa? É, um baita susto, né? Porque a gente não espera, né? A gente estava aqui, de repente, chega o rapaz todo ensanguentado aqui, falando que ia botar fogo na casa lá, entrou com um galão de álcool, jogou tudo dentro da casa e eu tentei, conversei com ele, apaziguei o negócio, né? Foi graças a Deus, ele me ouviu, mas estava muito transtornado, com um corte muito grande na cabeça. E a cabeça sangrando. Sangrando e descendo o corpo dele, sem camisa, coisa horrível. E ele falando que ia matar o cara com a faca na mão. Aí eu peguei, consegui conversar com ele, trouxe ele para fora, ele colocou fogo no colchão aqui de fora. Sargento, vocês acabaram de deixar de novo na UAI do bairro Tibere. Qual é o estado dele, afinal de contas? Dá para explicar, vítima e autor? Olha, no primeiro momento o Gleidioner era vítima da lesão corporal. Deslocamos até o UAI, deixamos ele lá e retornamos para fazer o rastreamento e ver se localizava o autor. E durante o rastreamento ele deixou o hospital, abandonou a unidade de atendimento e veio até a casa do autor, arrombou a porta, pegou o colchão e as cobertas do autor e pôs fogo. Então aí, a partir desse momento, ele passou a ser autor. Ao chegarmos novamente com ele na UAI para fazer os procedimentos, o médico foi informado para a gente que ele vai fazer uma sutura e ele será encaminhado ao hospital da UFO. Quem é o segundo autor, né, e vítima também? Segundo o Gleidioner é Pedro, mora lá, eles têm uns quartos de aluguéis lá onde foi a lesão. E esse Pedro, após o fato, ele evadiu. E qual seria a motivação dessa confusão toda, dessas agressões? Segundo o Gleidioner, ele não tem antecedente nenhum com esse Pedro. E a testemunha lá no local falou que os dois começaram a conversar lá, daí a pouco o Pedro desferiu nele uma podão, né, na região frontal e invadiu do local em seguida.